Opa! Fala, galerinha do YouTube! Estamos aqui com o primeiro vídeo do nosso canal. Planeta dos Pássaros. Olha, eu estou aqui com um canário belga, gasolina, um periquito australiano, quer ficar no chão, tá bom? E dois periquitos australianos. O azulzinho é o macho e a verdinha é a fêmea. E essa aqui é minha calopsita. Cagaram na minha mão, né? Mas tudo bem. E essa aqui é a calopsita. Vamos estar soltando ela aqui no chão também. O canário belga também. A primeira coisa que ele faz é sumir. Cadê o canário belga? Vem. Vem cá. Tá bom, fica aí. Isolado aí, né? Vou chegar lá, então, pra cá, né, galera? Aí, meus passarinhos. Gente, eu amanso todo tipo de pássaro. Se vocês pensarem, eu amanso. Estarei aqui amansando. Vem. Pronto. Deixa eu pegar o outro aqui, galera. Rapidão aqui. Já quer ir pro ombro, né? Sobe. Aí, ó. Essa daqui é o macho. E essa verdinha aqui, não sei se dá pra vocês verem. É o meu canário belga. Tá indo pra longe. Vem, papai. Gente, é um pouco difícil pegar ele. Por causa que ele gosta de ficar no chão. Ih, rapaz. Aí ele. Ele tá em fase de aprender a cantar. Desculpa aí se estiver fazendo barulho. Por causa que meu pai é dono da academia. Eu estou na academia, né? Deixa eu estar aqui pegando, pera aí, galera, a minha calopsita. Pra nós ir pra um lugar mais calmo, né? Vamos pra cá, né, galera? É um pouquinho mais calmo, eu acho. Então, deixa eu arrumar minha câmera aqui, né? Pra gravar direitinho pra vocês. Ô, galera. Ó. Este daqui é o meu canário belga. Como vocês podem ver. Cadê? Onde que eu vou pôr? Vamos arrumar um lugar pra pôr eles. Vou pôr eles aqui. Esta daqui é minha calopsita. Pera aí, galera. Esse aqui é meu periquito macho. Australiano macho. Como vocês podem ver. E essa aqui é a fêmea. Eu vou estar aí ensinando a vocês como saber se é macho, periquito, né, australiano, como saber se é macho ou fêmea. Beleza, galerinha? Olha, então esses aqui são meus pássaros. Olha, se esse vídeo bater a meta de 5 likes, eu vou estar trazendo como saber se seu periquito é macho ou fêmea.